Hoje vamos fazer a comparação da germinação de semente de feijão e do milho no poliacrilato de sódio e no poliacrilato de potássio da marca Hidrocilo. Vamos preparar 2 litros de gel na concentração de 7 gramas por litro. Colocamos então 14 gramas de Hidrocilo germe, misturamos e aguardamos 15 minutos para a formação do gel. Agora vamos preparar o gel com poliacrilato de sódio, que é um sal branco, na mesma concentração de 7 gramas por litro para a comparação. Colocamos então 14 gramas de poliacrilato de sódio em 2 litros de água. Misturamos e aguardamos como no Hidrocilo. Agora vamos colocar o gel de poliacrilato de sódio e do Hidrocilo germe nos potinhos. Vamos colocar até aproximadamente metade deles. Lembrando que o poliacrilato de sódio tem a cor branca, enquanto o Hidrocilo germe apresenta a coloração alaranjada. Outro ponto importante de se lembrar é que o poliacrilato de sódio, além de ter o sódio, ele não tem nenhum nutriente para a semente. Enquanto o Hidrocilo germe, além de formar o gel, ele contém os nutrientes necessários para estimular a quebra de dormência da semente e o crescimento das raízes, assim como as partes aéreas da planta. Agora iremos colocar a mesma quantidade do gel de Hidrocilo germe nos potes. O que estamos buscando nesse teste é ver qual tipo de gel tem melhor resultado na germinação e no desenvolvimento das sementes. E escolhemos a semente do feijão espada por ter um grão grande, o que facilita a visualização do processo germinativo e do crescimento da semente. Vamos então distribuir as sementes do feijão e do milho na superfície do gel. E agora, vamos tampar os potinhos, aguardando o processo germinativo das sementes. Vamos mostrar o resultado das sementes após 10 dias. Hoje faz 10 dias que colocamos as sementes de feijão e de milho para fazer a germinação, tanto no Hidrocilo germe como no poliacrilato de sódio. Nesses 10 dias, já dá para notar uma diferença significativa entre os dois géis. As sementes colocadas no poliacrilato de sódio chegaram a germinar, porém quase não desenvolveram raízes no gel. Aqui temos outra para comparar. Todas elas ficaram com as raízes estioladas. Isso acontece pois o gel de poliacrilato de sódio só vai ter água e nenhum nutriente. O sódio presente não é um macronutriente para a semente, diferente das sementes colocadas no Hidrocilo germe. As raízes tiveram um grande crescimento. Além disso, já está formando partes aéreas, como essa daqui. Inclusive, a casca da semente já caiu e os cotilédones já estão se abrindo, aparecendo as primeiras folhas. Com o milho, o resultado foi semelhante, onde o poliacrilato de sódio, das 7 sementes colocadas, apenas 2 germinaram, e as raízes dela também estão estioladas. Vamos mostrar a raiz do milho, e como a gente pode ver, são raízes pequenas e atrofiadas. Já os milhos colocados no Hidrocilo germe estão muito bem enraizados, e já estão formando folhas verdadeiras. Então há uma diferença muito grande em relação ao tipo de polímero de gel de plantio que se usa. Com isso, é possível visualizar o resultado no seu plantio. Enquanto o Hidrocilo germe estimula o crescimento das raízes e da planta, o gel de poliacrilato de sódio, em vez de estimular, a semente germina, porém as raízes saem atrofiadas. Essa é uma comparação muito importante quando for escolher o polímero para gel de plantio no mercado. Vamos observar agora a comparação das sementes de feijão e de milho
no gel de hidroxilo germe e no de policrilato de sódio após os 15 dias do início do teste. Do lado esquerdo estão as sementes que foram germinadas no policrilato de sódio e na direita as sementes que foram germinadas no hidroxilo germe. No policrilato de sódio, as raízes ficaram completamente atrofiadas e escuras, sem conseguir se desenvolver no gel devido à falta de nutrientes. A gente consegue ver o mesmo resultado nesse outro feijão, onde as sementes estão basicamente na mesma situação. Já no caso do milho, de todas as sementes, apenas duas conseguiram germinar durante esse período. Porém, as raízes estão encholadas e sem que a planta consiga se desenvolver. Bem diferente do que aconteceu no hidroxilo germe, onde os feijões já abriram as cotilédones e as primeiras folhas verdadeiras já começaram a aparecer. É possível observar que todas as três germinaram. Além disso, a planta está com um ótimo enraizamento, com as raízes bem desenvolvidas, mostrando uma enorme diferença em comparação com o policrilato de sódio. Observem a diferença entre os dois géis. O hidroxilo germe foi desenvolvido para a agricultura, por isso ele consegue ter esse resultado tão excelente. Vamos olhar o milho agora. As raízes do milho já estão bem desenvolvidas. Diferente do milho no policrilato de sódio, como podemos observar. No milho germinado no hidroxilo germe, já podemos observar duas folhas, e as folhas verdadeiras e o caule já estão começando a se desenvolver, mostrando toda a eficiência do hidroxilo germe na germinação e no desenvolvimento da semente. Hoje já fazem 18 dias desse processo e vamos mostrar como estão as sementes. No feijão espada, semeado em policrilato de sódio, a gente pode observar que houve a germinação, mas nenhuma delas desenvolveu raiz. O lugar onde as raízes iam crescer começaram até a apodrecer, assim como as sementes. Agora as sementes germinadas no hidroxilo germe, todas elas germinaram. Além de germinar, já estão com folhas verdadeiras. Como a gente pode observar, as raízes também estão ótimas e bem saudáveis. Os nutrientes que estão presentes no hidroxilo germe que permitiram esse ótimo resultado, tanto na formação de raízes, quanto no desenvolvimento de folhas verdadeiras em todas as sementes. Agora vamos mostrar o milho. No milho, de todas as 7 sementes semeadas no policrilato de sódio, só 2 germinaram. Porém, o desenvolvimento da raiz foi muito pequeno e os grãos também estão apodrecendo. Já aqui, no milho do hidroxilo germe, o enraizamento foi tanto que as raízes estão até saindo para fora do frasco. O milho também desenvolveu folhas verdadeiras e estão até com 3 folhas. Como é possível observar, já tem uma grande quantidade de raízes. Esta é uma diferença muito grande do policrilato de sódio, pois todas as 7 sementes colocadas no hidroxilo germe germinaram e se desenvolveram. Já no policrilato de sódio, apenas 2 germinaram, sem desenvolvimento e crescimento das raízes. Agora, compare e comprove você também que o hidroxilo germe é o melhor polímero superabsorvente para uso agrícola do mercado.